Essa resistência de David Dias mandato do presidente da República, a Tula Belisora em Timor-Oan, ia relar no ia Timor Ocidental. Loronira Kliuba, presidente da República, Zera Mazorta, a viagem para a entidade Indonésia, onde convida para o autonomista Eurico Guterres a participar da comemoração da Loron proclamação de independência de Timor-Leste, para dar a ator essencial e a Loron Ronura Sinual, no fundo de novembro, para se realizar e a Reoa e a Tinané. Mas a iniciativa se fez estado na reta pro-contra ideias entre ex-resistência Sira. A Nessa, veterano Domingos Decker, considera a iniciativa se fez estado convida Eurico Guterres a nessa ação de implementação política e reconciliação entre Timor-Leste e Indonésia. A nessa veteranos, atudiangkatak, e a nessa nós representante do povo, atudiangkatak Timor, batimoranghutu, mas que maluk sir nevema ka uluk, lakohi ukunan ba raidane, maybe. Normalmente, realmente, ita reconhece na fatin, mosira hanesan Timor-Oan. Mas bem, hanesan mos representante do povo, haula questiona a declaração do seu excelente presidente da República Nian, a nenia decisão, carik. Sua Excelência Presidente da República, competente estômago, a tu alo decisão, não é? Mas é importante, máquina, né? Reconciliação é lá, mas é justiça, mas ainda tem que respeito na fatia. Mas bem, ex-resistência David Dias Mandati, atual deputado do Parlamento Nacional, né? Discorda a iniciativa presidente da República, Nian, também considera a necessária falha de Timor-Oan ser irreilar no Ia Timor Ocidental, basa balon fuan sikanek. Ex-resistência né, prefere pro-autonomista ser a cara que mais participa, tem que mais consciência racista, também dá um né, Timor-Oan ser irreilar no Ia Timor Ocidental, e a relação nebediak. Ah, nem é diak. Nem mau ali mate, né? O até, mas nem lá ter os ida, nem ia de urdia aquela. Nem lá tem cena mal passa ene. Nem beramos orta lá lica qual é barbara. Ah? Qual é nudar presidente da República, mas lá lica tem que hareba é masira ene nia cane que nem o insa. Lá bela fale a nessa né. Haula os contra nem mas nia dura ramos orta haus ida tal. Então narsa. Presidente da República, tau orang, tau lolos, ah, akar kualia, bulu ita kualia, labela ni sana, labela ni sana. Ita la os dia ita la kui rekonsiliasi, rekonsiliasi ita kualia keliur hona, emala kui mai. Ita ni sa bahfali be, usis mola ni sa ida makida ni, ha, ema ni uang sira, ni familia balu toma ke ni ona, balu ate sa ministro, balu agora ya parlamento ni. Saída uma guita boca na fatina. Sira é consciência, sira é raiva, mas não é mais. É mais um problema no Sira. Agora, o Sufa ali, se é uma carlos com reconciliação, né? Se. Reconciliação é a teona. O lugar se está qual é. Vamos participar com reconciliação, né? Vá mais fronteira, vá Bali, vá Jakarta, vá Fatima, tudo. É uma maiona, é uma helena. Antes, o secretário-geral do Partido Fratelino, Maria Alcatiri, questiona a decisão de Zera Mazorta Nien, convida para o autonomista Eurico Guterres a participar e a comemoração de Loron Proclamação de Independência Tinané, também a reconciliação tem que envolver a entidade Hotu, labele indivíduo ou indivíduo de. No Maria Alcatiri, Mos prefere liu política reconciliação Mos tem que aburas e arrelaram liu entre líder resistência Sira ou de beleza referência baseração Fon. Agostinho da Costa, Simeão Ximenes, GMN.